MotoG4 Plus. Um caderninho aqui bacana. Será que eu vou parar para ler isso aqui, pessoal? Quem souber, morre. Então, aqui está algumas informações. Vamos ao que interessa. Não quero nem rasgar muito. Vamos lá. Ô, emoção, pessoal. Ô, emoção. Faz tempo que eu não sinto essa emoção. MotoG4 Plus. Como é que abre esse negócio aqui, mano? Ô, velho. O negócio tá lacradinho, mano. Vai ter isso aqui, né? Pronto. Demorou. Opa! Que lindeza, né? Cara, eu que critiquei tanto o design desse aparelho. Quando você tá em mãos aqui, pessoal, a sensação é outra. Completamente diferente. Vamos ver o que é que vem aqui na caixa. Opa, outra tampinha bacana. Cara, parabéns para o novo aí. Tá de parabéns mesmo. Carregador aqui, o turbo, né? Que vai fazer recarregar o aparelho mais rapidamente. O cabo micro USB, né? Com porta USB. Fone de ouvido. Não parece ser um dos melhores, mas também não parece ser um muito vagabundo. Manuais de instruções. Cadê o manual de instruções? Isso aqui só? Não. Ah, eu acho que é aquele livro lá gigante. Bom, tá aí. Vamos iniciar aqui pela primeira vez o aparelho. A bateria eu acho que já tá colocada aqui, né? Vamos remover aqui a tampa traseira. Parece emborrachada, velho. Gostei disso. Bateria lacrada, velho. Pessoal, me desculpem porque tudo é novo aqui pra mim. Eu realmente tô por fora aqui desse aparelho. A bateria já tá... Provavelmente, né? Quando a bateria já tá colocada. Sinal de que a bateria é lacrada. Vou tirar essa película aqui. Vou deixar vocês sentirem a emoção que eu tô sentindo aqui, viu? Remover a película com todo amor, todo carinho. Oh, parecia um orgasmo agora. Vamos iniciar aqui. Cara, levinho, moleque, viu? Bacaninha, na cor branca. Cara, que emoção, pessoal. Tecla aqui, home. Com sensor de impressão digital. Traseira aí com a câmera de 3 ou é 16 megapixels. Eu ainda não conheço. São as primeiras impressões que eu tô tendo do aparelho aqui. Acabamento metalizado aqui nas bordas. Bacaninha. Microfone aqui para captação de áudio através da câmera. Foco a laser, ó. Os dois. Interessante. Logo aqui da moto, Motorola. Porta micro USB. Bacaninha. Vamos iniciar aqui. Inglês não, meu amigo. Português. Próximo. Rede Wi-Fi. Aceitar e continuar. Já está verificando a atualização de software. Copiar contatos. Isso eu faço depois. Chegamos aqui na configuração da impressão digital, né? Para desbloquear a tela. Vamos lá. Configurar método secundário de bloqueio. Desenho, né? Beleza. Vou colocar uma coisa simples aqui. Só para ficar mais rápido. Confirmar. Agora. Mostra todo o conteúdo de notificações. Beleza. Vamos lá. Localizar sensor. Próximo. Fui lá. Vamos lá, testando. 1, 2, 3. Foi. Sim, vamos lá. Não vou nem ler. Senão vai ficar muito lento aqui, né? Os primeiros passos. Pronto, pessoal, tá aí. O Moto G iniciado pela primeira vez.
E agora eu vou ficar com ele em mãos durante algumas semanas. Algumas semanas não, no máximo 2 semanas, para poder aí publicar o review para vocês, o review completíssimo desse aparelho. Prometo que vou caprichar. Enquanto isso, você pode deixar sua dúvida aí no comentário sobre o aparelho, que eu vou responder no review. E é isso. Quem gostou do vídeo, dá um like, favorita. E até a próxima.